Carbinha da piquenique. A casca a gente tá botando pra galinha, ó. A gente bota lá dentro do galinheiro pra elas. Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vlog por aqui. Eu comecei gravando um pouquinho nosso fim de tarde ontem, mas acabou que eu não fiz mais nada. Eu ia mexer no guarda-roupa ontem, não mexi, mas daí voltei hoje. Bom dia, bem-vindos a mais um vlog. Hoje eu quero mexer no guarda-roupa, quero fazer um cantinho ali, daí quero te mostrar. Também quero te mostrar, inclusive estou até usando umas coisas que chegaram da Shein. E eu estou apaixonada por essa calça. Muito confortável pra usar, principalmente assim em casa, sabe? Daí a gente fica arrumadinha, mas muito confortável. Estou amando. Já vou te mostrar as compras também. E é isso, vamos passar o dia com a gente, né? Eu tô fazendo um escondidinho de frango agora. Já cozinhei o aipim, agora tô cozinhando o frango. E vai ser o nosso almoço. Eu também vou fazer um pra congelar. Ó, gente, a parte do frango já tá pronta. Uma pra gente comer agora, uma pra congelar. Eu uso essas embalagens aqui, porque daí sai do freezer, vai direto pro forno, né? Como eu não tenho micro-ondas, eu não posso congelar ela já assada, pronta, né? Então eu congelo ela crua para depois assar, né? Porque daí o forno eu consigo utilizar. Ó, gente, botei o frango, o purê de aipim e agora o queijinho por cima. Tá os dois prontos. Esse aqui eu vou deixar só esfriar um pouco, coloco a tampa e daí levo pra congelar. Ontem eu fiz lasanha pro almoço e uma eu já coloquei aqui, ó. Eu coloco a data, tá vendo? Dia 4/7. E do escondidinho de frango eu vou fazer a mesma coisa. Eu acabei de almoçar, daí agora antes de começar a rotina de sono ali da tarde das meninas, deixa eu te mostrar as coisas da Shein que eu falei. Gente, vou começar com esse aqui que eu já tô vestida hoje, que eu falei pra vocês que é a calça, ó. Ela é super cintura alta, ela tem a barra, eu acho que é tipo reta, não é pantalona nem nada, mas eu quero te mostrar o tecido. Olha isso, gente, ele parece quase um tricôzinho, uma malha, mas é bem levinho. Eu gostei porque não marca, ó, vocês podem ver, não marca, tipo, nem bumbum, essas coisas assim que eu não gosto. Eu achei bem larguinho e ele é um conjunto, vem a calça e vem uma blusinha. Aqui, ó, dá pra amarrar, ele não puxa, tá? É só uma cordinha fake, assim. Mas o que é legal é que ele é uma linha de gestante. Olha isso. Ele tem aqui, ó, o elástico pra você ir puxando e ir moldando. Então, se você quiser deixar mais largo pra barriga, né? Caso esteja grávida. Ou depois que o bebê nascer ou tiver no começo da gravidez, puxar pra apertar. Então, você pode comprar, tipo, no começo da gravidez, aperta. E conforme a barriga vai crescendo, você vai soltando o elástico. Achei isso maravilhoso. Aqui estão as outras coisas, eu já vou te mostrar. Essa aqui é a blusinha do conjunto, ó. Então, é o mesmo tecidinho, tá vendo? É um tecido muito gostoso, gente. Porque ele não é gelado, mas ao mesmo tempo ele é fresquinho, sabe? Muito bom. Eu comprei, ó, no tamanho L, que é o G, tá? Muito bom. Eu só não gostei da blusa porque ela é cropped, tá vendo? Não fica a barriga aparecendo, porque a calça é muito cintura alta. Mas os dois juntos eu não gostei. Então, a única coisa que eu não gostei, até tenho que provar ela com uma, talvez uma calça preta, uma coisa assim, pra ver se fica legal. Já falando em blusinha, eu comprei isso aqui, gente, que é um kit com três. Vem três blusinhas, eu achei maravilhoso. A preta eu até já usei, ó, lavei até do lado avesso, mas queria te mostrar. Olha só, o tecido dela é assim, ó. É bem parecido com o da calça. E daí eu peguei nas cores branco, cinza e preto. Mas tem branco, bege e preto. Tem branco, rosa e preto. Tem vários kits de várias cores. Então, o que eu peguei é esse daqui. Ó, aqui abri uma aqui pra vocês verem. Ó, ela é degote redondo. Tá vendo, gente? É tão boa, tão confortável essas blusinhas. E assim, básica, sabe? O bom é que o quê? Que já vem três de uma vez só. Eu achei maravilhoso. Nesse mesmo estilo, eu pedi esse daqui, que é bem parecido com aquele ali. Também é um kit com três, só que esse aqui é manga curta. Deixa eu te mostrar. Ó, ela é assim, essa é manga curta. Ela não é do mesmo material que aquela dali, ó. Essa daqui
Ela tem tipo um... Como eu falei, parece uma linha, tá vendo, ó? Parece uma blusinha, assim, de linha, de tricôzinho. Já essa aqui não, ela é algodão. 100% algodão. Tem um pouquinho de elastano, ó. Também peguei no tamanho L. E olha só, degote V. É nude, meio marrom, uma preta e uma branca. Ó, gente. Nossa, é maravilhoso, porque assim, primeiro que já vem três, sabe? No kit, eu achei isso, assim, incrível. E segundo que a gente usa muito essas blusas, né? Tanto a manga longa quanto manga curta. Botei uma no corpo só pra vocês verem. É bem basiquinha, ó. Degote V. Bem simplesinha, bem basiquinha. Deixei assim pra vocês verem, mas eu botaria por baixo da calça, né? Só pra vocês verem o comprimento, é bem compridinha. Achei maravilhosa, sabe? Pra gente usar com uma calça jeans só. Nossa, ou às vezes calça colorida, né? Uma saia colorida. É tão bom a gente ter blusinhas básicas, né? O último item da mamãe é esse daqui, que é uma blusinha pra... Bem gostosinha também pra usar com uma calça jeans, até pra usar com legging. Dá pra usar com uma calça preta, né? Calça, assim. E achei muito boa pra... pra botar com uma blusinha embaixo, pra tá em casa, sabe? Mas você tá arrumadinha, achei tão bonitinha. Vocês, pra ir no mercado, alguma coisa assim. Esse aqui eu peguei no tamanho M, porque eu achei bem grandona. E realmente é grandona. Eu vou botar no corpo pra vocês verem essa. Eu tô com uma blusa listrada embaixo, né? Daí não ajuda muito, mas ó. Ela é um modelo bem larguinho mesmo. Gente, pensa, só com uma legging aqui, uma calça jeans, sabe? Você tá arrumadinho, né? Pra ir no mercado, pra fazer as coisas em casa. Agora, gente, as duas últimas coisas, eu aproveitei e pedi duas coisas pra Alice, né? Que é essa jaqueta aqui, linda, que inclusive ela já usou. É um rosa, tem o A aqui do nome dela, por isso que eu pedi. Tem o bolsinho aqui, ó, é estilo, sabe, colegial americano? Olha que linda. O botão aqui é de pressão, ó. Um botão bem bom. Ela por dentro é peluciada, ó, bem quentinha. Tem a touca da Alice, geralmente na Shein, eu peço tamanho... 6 years, tá? 6 anos. É o que fica bom nela. Daí tem aqui os bolsinhos. Os bolsos são de verdade, não são fake. Ai, achei muito linda. A única coisa é que, assim, ela usou um dia, né? Eu falei pra vocês. Não, 2 dias ela usou. Ó, tá vendo como encheu de bolinha? Então, isso aqui eu passo. Eu vou passar o papa bolinha antes de guardar, né? Eu já lavei ela, né? Quando a gente chegou lá do de Tubarão, que a gente foi no fim de semana passado. Então, eu lavei. É, a gente foi na vovó. Mas assim, só nessa usada, ó, tá vendo? Encheu com umas bolinhas. Então assim, pelo preço, eu até acho que vale a pena. Mas a gente vai ter que ter aquele capricho de toda vez que usar, passar um papa-bolinhas, sabe? Mas, né, tudo bem. E daí esse aqui ela ainda não usou, mas eu quero já usar esse fim de semana, que é uma jardineira. Eu amo a Alice de jardineira. E eu acho que pra menina é muito confortável. E daí elas conseguem brincar, conseguem levantar a perna, conseguem, né, se mexer bastante. O vestido dá uma travada. E às vezes a gente coloca uma jardineira com uma blusinha embaixo, né, assim, mais feminina, mais bonitinha, e fica uma fofura. Você quer uma jardineira preta e ela é com veludinho, mas ele é um veludo, gente, muito fininho, tá? Não é grosso, é muito fininho. Então, assim, ó, dá até pra usar no verão, sem problema algum. É muito fininho, capaz de ser até mais fresco do que o jeans. E ele tem um bolsinho aqui, ó, tem 2 botões, então dá pra regular o tamanho. Eu acho até que o da Alice eu vou passar pra cima por enquanto. E daí, conforme for crescendo, passa pra baixo, sabe? Ó, daí a gente coloca assim, né? Daí, conforme ela for crescendo, a gente passa pro outro botão. Tem um bolsinho aqui. Ah, é muito bonitinha. Tô louca pra ela usar já com uma blusinha de lãzinha embaixo. Acho que vai ficar uma fofura. Esse final de semana eu já quero usar. Gente, pra quem gostou, eu vou deixar todos os links aqui no box de informações, tá? De todas as peças que eu mostrei. Principalmente os kits com 3 blusas. Eu achei que valeu muito a pena. E também tem cupom de desconto, tá? Vou pedir pra Amanda colocar aqui na tela pra vocês. Então, você adicionando esse cupom de desconto em qualquer compra... Lá na Shein, tem desconto. Então, usa o nosso cupom, né, filha?
Temos um neném aqui que não dormiu nada essa tarde. Mas daqui a pouco eu coloco ela de novo na sonequinha e ela tá aqui brincando. A tarde tá bem nublada, a luz tá acesa, vou apagar, peraí. A gente sempre esbarra nessa luz e acende sem querer. Pronto. Mas a tarde tá bem nublada, ó. Eu tava separando as coisas, porque tava tudo misturado, coisa de cabelo, coisa de maquiagem, tudo. Então eu fui ali no banheiro, já separei as coisas que eu quero montar um cantinho aqui, vou te mostrar. Acabei de fazer a limpa na minha gavetinha daqui. Ficou o livro, o próximo livro que eu vou ler. E aqui é coisa de papelaria, porque eu geralmente organizo o dia aqui na cama antes de dormir. Então eu pego o planner, venho pra cá e mexo. Daí aqui senão vai ficar só o Kindle e o outro livro que eu tô lendo. E isso daqui eu quero organizar num cantinho aqui no armário. Esse daqui, ó, esse aqui também vai ficar aqui. Esse daqui eu vou colar. Peguei a fita 3M, que é esse quadro aqui nosso, e esse daqui que a minha irmã fez pra mim, me deu meu aniversário, acho que ano passado. E esse daqui também era do meu celular, ó, que é aquele botãozinho, né, e descolou. Daí como eu tenho a fita, eu vou colar de novo também. Eu já peguei a fita, já vou colar os três, só que eu não sei onde é que eu colo isso aqui. Eu queria colocar aqui no quarto em algum cantinho, sabe, então eu ainda tô pensando. Comecei meu cantinho aqui, ó. Dentro desse cestinho eu coloquei só acessório de cabelo, que é o que eu mais uso, né? Então todos os minhas presilhas, amarradorzinho, grampinho, tudo aqui. Daí eu deixei a pote aberto, que é mais fácil, né? O organizador. Aqui é um hidratante cheirosinho pro corpo, olhinho de cabelo, que eu também passo bastante. Aqui é o acessórios, né? E aqui dentro dessa necessaire, também eu vou deixar aberto pra ficar mais fácil, é só maquiagem. Daí como eu não tenho um organizador bom pra maquiagem, até fiquei pensando ver se tinha algum em casa, eu decidi botar só assim na necessaire mesmo. Daí ficou tipo uma mini penteadeira, sabe, gente? Assim. Daí aqui eu tenho espelhinho, tenho todas as coisas ali, cabelo, é isso. Até ia deixar o meu creme de cabelo aqui, mas eu faço cabelo mais é no banheiro mesmo, sabe? Então, vou deixar lá mesmo. Agora eu vou te mostrar os lugares que eu pensei desses dois aqui. Primeiro lugar que eu pensei foi aqui, ó. Em cima do espelho. Talvez assim. Mas eu acho que não. Segundo lugar aqui no quarto foi aqui, ó. Ali em cima da porta, tá vendo? Botar o quadrinho e o coisa, mas também acho que não. E daí a última opção, gente, aqui no corredor, que eu já tenho esses quadros, inclusive eu vou organizar as fotos, né? Eu quero acrescentar a fotinho da Clara, então eu vou mudar, mas ainda não mandei revelar, preciso. Aqui eu também tenho que acrescentar um quadro, porque esse aqui é o quadrinho dos pezinhos da Alice, assim que ela nasceu, e quando a Clara nasceu eu também fiz, então eu vou colocar o da Clara aqui. Eu até tenho esse quadro aqui, ó, é só pintar e colocar mesmo, vou ver se eu consigo fazer. E daí esses dois eu pensei em colocar aqui, ó. Essa aqui é a porta do nosso quarto, aqui, do lado da porta do nosso quarto, sabe? Pensei em aqui, acho que vai ficar legal. Vai, Clarinha, nha. Vai, Clarinha, nha. Vai, Clarinha. Lá no celular, filho, ó. Olha lá o celular. Deixa ela aí, mana. Sim. Ai, não. Vai dar aqui, não. Assim, filha. Isso, assim. Assim, vai. Vai que a mamãe ajuda. Vai que a mamãe ajuda você. Tem dois minutos e você precisa arrebentar aqui no mais. Vai, cara, vai. Olha essa mão. Eu vou ficar aqui. Agora uma perna.
cantar? Eu amo meus amores. Botei, gente, aqui, ó, bem do lado da nossa porta mesmo, como eu tinha pensado. Achei que ficou bem legal. Tem bastante espaço ainda nessa parede, né? Eu quero colocar outras coisas, mas daí eu vou montando, né? Aqui no corredor, como eu falei, eu tenho algumas coisas. Eu tenho aqui os quadros, né? Que até na semana que vem eu vou mandar revelar as outras fotos. É só mandar revelar. Se eu não me engano, a foto é 15x21. Essa foto aqui, o tamanho, né? E o do quadro é maior. O quadro é A4, mas agora eu não sei o tamanho... Dia 4, mas se eu não me engano, a foto é 15x21. Mas eu vou fazer na semana que vem, daí eu mostro pra vocês, tá? Inclusive, já tem um vídeo aqui no canal quando eu fiz essa daqui, né? Eu só vou mudar as fotos mesmo. E aqui eu também tenho outro cantinho que eu amo, ó. Que é uma casinha de passarinho. Essa guirlanda. E essa plaquinha, que é com resto de madeira, que eu lixei e pintei. Eu achei o pezinho da Clara, que eu fiz. E só falta o quadro, eu achei que tinha mais desse daqui, mas não tenho. Então eu vou comprar, amanhã eu vou ter que ir de qualquer jeito na loja de R$1,99, eu já compro. É bem baratinho esses quadros aí, deve ser uns 10 pila. Um tempo atrás era R$1,99, né? Agora deve estar 10, 15 reais, que é o novo R$1,99. Mas daí eu vou comprar e vou fazer, vai ficar aqui, vai ficar bonitinho, né, gente? As duas. Mostro pra vocês no próximo vlog. Eu acho que eu comentei com vocês, foi até no último vídeo, né, que eu queria fazer umas mudanças aqui em casa, e daí acho que vai começar nesse fim de semana, gente, acho que vai começar nesse fim de semana, e tô bem animada pra fazer, porque como eu falei, eu acho que foi no último vlog que eu comentei com vocês da Clarinha, né, querendo ou não, ela vai ficar mais um tempo ali naquele quarto, então eu queria poder fazer mais quartinho de verdade mesmo, né? Reorganizar mais, assim. Até porque aquele quarto, ele é um quarto, é o quarto que menos pega sol aqui em casa. Então ele é o quarto que mais tem probabilidade de mofar. Daí eu tenho que ter muito cuidado, né? Daí com o bebezinho dormindo ali, não é fácil. Então eu tenho que cuidar bastante. Daí... já deixa eu ir dobrando minha roupa aqui enquanto falo com vocês. Daí eu vou reorganizar... a gente vai reorganizar e fazer dele mais quartinho mesmo pra Clarinha. E daí eu vou compartilhando com vocês. Esse final de semana a gente já vai começar. E daí depois eu quero ver, gente, se eu consigo, assim, decorar, sabe? Mas eu tava falando pro Xande, eu acho que eu não vou mexer em decoração agora. Eu queria muito fazer a decoração que eu até já tinha comentado outras vezes com vocês. De fazer no quarto da Alice com tema de bailarina e tal. Das duas, no caso, né? E fazer o quartinho das bailarinas, por serem duas meninas. Mas querendo ou não, a Clara não vai pro quarto ainda, vai ser só a Alice, daí depois vai que eu mudo alguma coisa, troco alguma coisa, e daí depois quando eu for colocar o berço da Clara no quarto de novo, eu tenho que mudar tudo, né? Tipo, o lugar que fica o berço, tá algum quadro, alguma coisa, porque eu vi uns quadros de bailarina na Shopee, muito fofo. Então, eu tô pensando em primeiro esperar mesmo, eu vou reorganizar o quarto da Clara, reorganizar o quarto da Alice, mas é mais de trocar os móveis de lugar mesmo, vou seguir algumas dicas que vocês me deram na época que eu falei sobre isso, e daí quando for para as duas irem para o mesmo quartinho, daí eu focar na decoração, de fazer bem bonitinho, de bailarina mesmo, porque daí elas vão ficar assim, dormindo juntas no mesmo quarto, por muito tempo, né, por muitos anos, provavelmente, até elas crescerem, e daí talvez na adolescência, alguma coisa assim, e... conseguirem ter quartos separados, daí ter quarto separado, né? Mas é isso, gente. Agora eu vou fazer a Clarinha dormir. Acho que depois eu vou lavar meu banheiro. E vai ser o que vai ter por hoje. Queria tentar fazer as minhas unhas. Será que eu consigo? Vamos ver. Agora vamos de faxina nesse banheiro. Peguei os meus instrumentos. Bora deixar esse banheiro limpinho. Thank you.
tá nesse sofá, assiste uma sériezinha. Cadeirinha da Clara também já ok. A louça lavada. Gente, é uma montoeira de louça, mas pelo menos está lavada. A natureza vai secar pra mim. E o banheiro melhor ainda, né? Limpinho. Deixei a janela aberta pra secar um pouco, mas já secou, ó. Então agora eu vou fechar e preparar as coisas do banho das meninas. Oi, gente. Passando aqui pra encerrar esse vídeo, né? Já é o dia seguinte. Mas eu esqueci ontem, já ficou muito tarde, né? Daí acabei nem lembrando de vir finalizar. Mas eu espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo, decorar, organizar a casa, tudo coisas que eu amo fazer. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, Deus abençoe. Tchau!